Vamos lá então, né, cara? Agora com o Romanos. Vamos ver. Tá Pegamento. valendo. Vamos ali onde o Dungeon está, ó. Vai na direção do Dungeon ali, né? Positivo, senhor. Tem um puta parado na minha frente de andar, esse cara. Ou melhor, vou mandar com esses caras aqui, ó, Dennis. Vai seguindo eles aí, cara. Vamos tentar matar os malucos aí, senão a gente vai foder tudo. Senão eles vão matar esses malucos aí e vai sobrar só a gente. Mas isso nós andar nós quatro juntos não dá certo, porque olha, vai ser ataque para cima do. É que tipo, três merda, quatro merda, não faz diferença. É. Os caras aqui estão de tanga, cara. Acho que vai fazer algum dano nos caras. Caralho, Renan, derrubou o Só muro. tá vindo aí. Eu? Tu Não, viu já ele tava todo? assim. Já tava assim. Eu Tava tô seguindo esse inteirinho. cara aqui, Danis. Ó, os caras aqui é Tier 2 aqui embaixo, hein. Eu vou pegar com os dois ali em cima, Deus. Tá. Vamos lá dar Nossa, com ele, hein. os caras estão em cima, velho. Estão tocando flash na cabeça de todo mundo. Pior, recua. Nós tinha que ter flanqueado aqui por trás, ó. Aqui por trás só tem um time deles, ó. Não é melhor voltar? Aonde? Por onde é que nós viemos? Pô, os caras só são camper, velho. Tão em cima tocando flechinha. Aqui tem um monte do nosso time atacando bem pouquinha gente ali, ó. Se a gente ganhar daqueles ali, tá bom. Nossa, olha aqui, velho. Vamos posicionar aqui em cima. Pô, os malucos camper, velho. Meter flecha na cabeça deles lá de cima. Fudeu, fechou o barco aqui, fechou o circo. Ai, ai, ai. Renan, tu tá de guerreiro, de arqueiro, né? Sim. Aperta o G que teus bichos correm mais rápido. Posicionei meus carinhas lá no G é corredor ali mais em skill cima. que o boneco tem ali pra andar mais rápido. Atrás de nós, Renan! Não sobrou um meu, vivo. Caramba, já? O cara veio de cavalo por cima dos arqueiros. Ah, meu gurizada, atira. Ah, eu fui pra cima dos loucos ali, que se foda. A mana frita fria, galera. Ó, já estão lá na base dos inimigos, ó. Vamos pra lá. Vamos lá, mata tudo, mata tudo. Mata tudo. Ah, o meu general fodeu. Aí, eu tô comendo o cu deles aqui. Chegar na nossa base, ó. Aí, fudi dois general deles já. Cara, eles estão tomando muito rápido a nossa base, cara. Nossa, o alguém Lucas vai lá tem uma fazer. tropa ali viva ainda. Certo, tem, estão tomando mas já? Eu tô tá chegando na muito base foda deles isso aqui. aqui. Nossa, agora ferrou. Aí. Alcancei uma base dos caras, agora a gente passa. Esses caras estão muito fodidos, Renan. Hum? Eu vi, já tomei um pau. Já era, pai, esses caras aqui são meus. Já era, pai. Metendo comigo aqui, então. Ih, já era, meus soldados. Porra, se tivesse mais três tropas aqui. A gente vai ganhar, vai ganhar.
É só não deixar chegar mais negro lá neles, lá que fechou. O Mantari tá bem, cara. É, mas eu me fudi aqui já. Que merda. Vem. Vou ajudar aquele cara ali de baixo. Ganhamos! Ah, rapaz, viu? Ganhei, cara! Aí sim, caralho. Cadê o Dungeons? Bora pra direita. Aqui, vamos lá. Aqui na frente já tem gente vindo, Renan. Alho e cebola? Renan. Eu tô do teu lado? Tá, do meu lado. Eu posso tentar. É que eu. Opa, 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 opa. Na frente, Lucas, vai na frente, vai na frente. Ou tu é só arqueiro também? Só arqueiro. Ali, ali, ali. Enganjaram o cara ali, vamos pra cima, vamos pra cima. Vou quebrar os caras. Quero ver essa aí. Enganjaram o cara. Ih, aí, aí. Tá vendo esse cara aqui? Pega esse cara. Ih, é arco aí, Adas. Toma. Eu tô de arco também, mano. Ah, tem que cuidar o Friendly Fire. Foda-se o Friendly Fire, mano. Não foda-se não. Agora eu tomei no cu, tá todo mundo ali no meio. Pô, mas os caras tão lentos, hein, velho. Porra. É isso aí, gurizada. Tão botando eles pra correr, bora. Pô, se tivesse cavalaria e pegava todos esses arqueiros ali, Dan. Não avança, não avança, Lucas. Posiciona, posiciona. Aham, tô posicionado bem atrás. Ó, o Holly tá chegando com os cavalaria ali, ó. E o Hoffman também. Ó, os caras voltando lá. Ih, os caras tão vindo flanquear nós aqui. Vou atirar a flecha neles, acho. Tô. Tirando. Eu tô vendo, mas eles estão perdendo muito soldado ali. Lá na direita tem, Renan. Cuidado aí, Dan. O cara tá dando a volta, hein. Ih, o Dan se fudeu. Não, não é possível, os caras não correm. Caralho, velho. Os caras me. Nossa, me cercaram feio aqui, cara. Tô recuando, tô tendo que recuar. Eu não vou recuar, não, fi. Tô tocando em cima. Não, mas eu só quero, não posso avançar. Eu também, fi. Ó o Holly, ó o Holly chegando. Tô vendo, Lucas, tô sozinho com umas 10 tropas aqui. Já foi tudo, meu, essa arqueira. Por que meus bonecos tá indo pra cima em vez de atacar de longe, cara? Eu não sei como é que faz eles atacar de longe. Cara, F cercado tem. Nossa, chegou os caras pra trás. Chegou uma galera aqui atrás. Vamos lá, vamos lá. Ai, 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 volta, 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 seus arqueiros burros do caralho. Caralho, velho, quanta gente ali, das. Pois é, fui cercado ali no meio dos caras. E um pau no cu passou, foi reto e me deixou pra trás, cuzão. Tô recuando porque eu tô com um pouquinho a tropa. Fechou o cerco aqui, cara. É, a gente vai se fuder aqui, tem pouca gente nossa aqui. O Dan perdeu tudo rapidinho. Fiquei trancado ali mesmo, não consegui fazer nada. Nossa, olha essas chuvas de flecha. Ah, os caras estão muito fodidos, tem muita arqueira aí. Tem 3 de javelinte e 3 de arqueiro. Nossa. Nossa, a chuva de flecha do Lucas. Concentra nesses dois aí, cara. Ah, tô fazendo isso. Tá atacando os caras aqui. Aqui, aqui tá vindo, Renan. Ai, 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 olha a chuva de flecha do caralho. Tendo que recuar. Aí, aí. Gente, eu acho que eu vou falecer. Aí, pega os caras ali, ó. Agora, esses aí estão fugindo. Ajuda! Ah, vale. Ah, eles vão correr. Acho que agora é a hora de tomar a chance de você se reunir com os outros parceiros. Aham. Reunir? Ó, tá chegando os caras atrás de reforço. Reforço pra mim? Não, deu certo. Ah, tô correndo atrás dos loucos ali, que se foda. Eu tenho 7 caras só.
cara, mas tá lascado. Sobrou 10 caras do tio. Eu não perdi nenhum guerreiro ainda. Olha aí meu time aqui, ó. Eu tô... Tem 11, 12, carinho. Nossa, tem um tal de Major Mike ali, o cara não tomou um dano no jogo, velho. Ai, fodeu. Cavalo passando aqui, velho. Porra, é foda. Que os caras tão vindo. Vai, gurizada, atira neles. Corre pra base deles, ó. Vai lá junto com a cavalaria dos caras na base deles. Nossa, mas também a cavalaria dos caras tá tudo fodido. O cara não aguenta. Ai, aqui embaixo, não tá aguentando aqui embaixo. Ai, Dej, matei os caras aqui, Dej, com meu 7. Agora não são mais 7. Cara, tinha 4 cavalos. Nossa, tem uma tropa que é só o general. Olha lá os caras correndo de nós. Ô, Mantar, você pode ir pelo meio ali, na parte superior não tem inimigo. Para de atacar esses bichos burros. Vai atrás do Lucas aqui, filho. Pô, esses piqueiros são roubados, hein, velho. Porra, olha isso. Ô, jeito, os carinha recuando. Ih, chegou a cavalaria. Ah, nasceu do time. É, Lucas, vai pra cima, Lucas. Tô indo, mas é. O bicho deles é mais rápido. Já tá vindo pra esquerda aí, ó. Pega os da esquerda aí. Pô, esses piqueiros são roubados demais, velho. Tá lá. Eles estão recuando e atacando ao mesmo tempo. Ah. Fugiram. Nossa, agora fodeu. O cara tá vindo de frente aqui, Lucas. Aham, pegando ele já. Agora já era, Deus. Ai, estão voltando na esquerda ali, Lucas. Ih, uhum. Dois de... É, nossa. Tem um bocado aí. Renan, uma puta de uma tropa. Tô vendo. Posso fazer muita coisa com 8. É um puto fã andando aqui com um cavalo sozinho de largar na base dos caras. Faz flash ali, ó. Tem que correr, usei todo meu burro pra correr. Aí no cu. Pô, mas morri com dignidade, hein, cara. Porra, matei bastante. Tô correndo aqui embaixo, se alguém quiser me ajudar. Ah, boa ajuda. Toma a distância, se vira e mete flechada e depois corre de novo. O Lucas correndo. Se vira e dá flechada e depois corre de novo. Eu morri. Ih, fudeu aí, velho. Eles vão ganhar, eu acho, eles têm mais tropa. Ataca, seus putos! Vaza. Aí, ó, deu uma diminuída nos caras. Ficou uma porrada pra trás no chão ali, ó. 10 segundos pra mim liberar a corrida de novo. Vira. Fuzinho agora, mano. Não, vou dar um espirro. Vai lá, corrida. Vai liberar agora, G. Agora eles deram uma aceleradinha. Você fez uma limpa nos caras ali, ó. Ficou um monte de cor pra trás. Se der mais uma fechadinha ali, já era. Vaza. Valeu. Nossa, olha, matou tudo, cara. Ficou todo general dos caras. Vaza, corre! Agora não dá pra vazar, agora vai ter que atacar. Ficou só o general correndo sozinho. Não, deixa que eles lá apanhar. Aproveita e ataca. Vaza! É, aproveita agora, ataca. Mas por que eles vão pra cima? Eles querem no corpo a corpo, Mas eles são pouco. Mas o general do cara não tá aí? Acho que tá. Tá ali no meio, né? Acho melhor você correr, parece que não tá fazendo nada. Vai terminar todos meus carinhas aqui. É, esses caras são fortes. Não é que eles são fortes, que o arqueiro não tem ataque corpo a corpo. Vaza. Aham, vou usar o G agora, vou dar um embalo e depois eu dou as flechadas. O foda é que não tem como. É mais um flechado, você mata todos, cara. Olha vindo do meu outro lado ali, ó. Na minha frente. Eu tô vendo. Vaza. Nossa, caiu um cara só não, 4. Nossa, agora chegou. Ó, o general dos caras fugiu ali, ó. Saiu correndo. Chegou agora. os piqueiros filha da puta lá. Esse piqueiro não morre de jeito nenhum. Ah, piqueiro pra arqueiro é muito fraco. Vai tomar um pau dos arqueiros. Eu mandei duas tropas milho e infantaria contra o piqueiro, cara. E eles conseguiram segurar sozinho, velho. Ó,
Agora fodeu. Ainda bem que tem um time meu vindo aqui, ó. Tão vendo desenho no mapa ali? Relaxa, rapaz, tem carinha pra caralho. Corre, corre, Lucas, corre. Tô correndo. Ah, os aliados estão capturando a base, a gente vai ganhar por captura de base. Olha o desenho no mapa. Aí, vira, vira, atira. Olha o desenho no mapa. Corre. Atira, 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 agora vai, vai pra cima. Ô, Lucas, fica aqui, ó. Cuidado. Nossa, pior que tem um monte de arqueiro do outro lado ali, ó. Errou tudo. Faça esses piqueiros aí, cara. Olha o tanto de arqueiro que os caras têm ali do lado, ó. Pô, eles estão tentando de tudo que é jeito pra dominar nossa base. Ô, Lucas, olha no mapa, você tem que ficar mais ou menos aqui, ó. É a gente que vai perder. É a gente que vai perder. Consegue ver o desenho? Uma pica. Bom, depende do carinha ali, ó, Dan, esse maluco ali, o Eric. Tá? Ah, é, só dá dano nos caras, fica metendo flechada nos caras aí dentro da base. Que fica parado aqui, tu consegue atirar pra lá. Atirando nos doidos, né? Aí, matou. Massa pequeno ali do teu lado. Ó, tá vindo pra cima de ti. Ih, rapaz. Caralho, deram uma volta. Aqui, ó. Ih, fudeu, agora tem arqueiro de vindo de trás. Corre, corre. O cara do nosso time tá chegando agora lá, mas tá com bastante tropa, capaz dele tomar bastante. Acho que não vai conseguir, os caras estão tomando a nossa ali. Tomou, não? Ah, já era, já. Ah, mas se eu bater de frente com esses arqueiros aqui, eu sou capaz de ganhar, cara. Então vai, então, cara. Então vai, cara. Já tá atacando ele, ó, já dizimou uma. Ataca os caras que estão dentro da base, daí pra diminuir a captura. É, mas não vai dar tempo, lá já tá, a porcentagem é alta já. Meta umas fechadas, acho que diminui a captura. Rapaz, essa partida foi sinistra. Os caras aí, ó, aí, ó. Aí, cara. Olha, tá diminuindo tudo. Boa, boa, vai tocando. Mas aqui, vai, ó, tá vindo de cima agora. Meta fechada. Vai, continua. Manda um atacar ali do lado. Não, vou com todos, daí eu vou dizimar aqui e depois eu ataco lá. Caralho, não morre esses caras de javali, hein? Pô, se o Dan estivesse vivo aí, velho. Com os arqueiros dele. Tomei no cu lá pra esse. Ih, agora fudeu pra ti aí, ó. Olha o cara vindo por trás aí. Ó, vindo dois caras em três. Tá vindo três, cara. Olha ali, velho. Nossa, cara, eu penso. Caralho, eu tenho quatro bonequinhos, cara. Vai, manda atacar os quatro, não tem o que fazer, velho. Lá no meio, lá onde tu tá. Se deixar os caras que diminuem a captura, velho. E já não vai dar tempo. Eles vão ganhar. Já era. GGbas. Nossa. É de shot, né? Tomou na boca ali os dois caindo ali. Rapaz. Ah,